let you down. I know that I was not always around. I made you feel alone. You spent most of your nights just sitting on your own. I should have done so much more, like giving you the things you asked before. And I know I was wrong. It's what I try to tell you with my song. Tell you with my song. What if I said I'm sorry? What if I'd make a scene? Wouldn't that make you mine again? You're all I'll ever need. Didn't I make you laugh? Didn't I make you smile? Didn't I make you feel like you were happy for a while? I know that I've done so many things that let you down, but I hope that you give me one more chance to make you mine. When I close my eyes. Oi, oi, gente! Tudo bem com vocês? Iniciando mais um vídeo aqui no nosso cantinho. Como vocês devem ter percebido, começando o vídeo aqui bem no meio da natureza, bem no meio do mato, bem no meio da grota. O vídeo de hoje é um vlog mostrando um pouco, tá, do meu dia a dia aqui pra vocês. E também pra mostrar pra essa gente aí que fica falando que eu não faço nada, que eu sou preguiçosa, isso e aquilo, tá? Pra mostrar aqui como é o meu dia a dia aqui, tá? Na roça e também lá em casa. Então eu vou gravar hoje um vlogzão daqueles pra vocês. Nem que seja 40 minutos, eu vou mandar pro canal 40 minutos. Se for uma hora, vai uma hora. Só pra gravar aqui pra vocês o meu dia a dia, como que realmente é. Mas agora eu vou ajudar o Lucas a juntar as varas pra gente levar pra fazer a casa, tá? Então eu vou gravar tudo pra vocês, espero muito que gostem. Não se esqueça de deixar aquele like, tá? Se inscrever aqui no canal e ativar a notificação pra não perder quando sair conteúdo novo por aqui, que eu estou postando conteúdo dia sim e dia não. E sempre tô por aqui. E se quiser poder me seguir lá no Instagram também, eu vou deixar o link aqui na descrição e aqui fixado no topo dos comentários e aqui passando na tela. Porque eu tô meio desativa por lá, mas eu vou voltar, tá? Trazer conteúdo diferente lá também no Instagram, tá bom? Não repare na iluminação, porque aqui no mato é assim, gente. Não tem um lugar bom pra gente gravar. Mas é isso, gente. Bora botar a mão na lida. O Lucas tá ali, já derrubou uma vara. Dá oi, amor. Olha o tamanho da vara. Daí ele vai medir pra gente poder levar lá pra cima. Nas costas. Né, amor? Isso aí. Isso aí. Porque é o mais difícil. É a gente tá no meio do mato com um monte de árvore. E a gente tem que escolher as certas, né? Pra fazer a casa. Tem que ser retinha. Não pode ser torta. Aí nós estamos procurando. E os mosquitos estão atacando, gente. Os mosquitos não têm piedade da gente, não. Eles atacam. Carne nova no pedaço, né? Aí eles atacam mesmo. Days without water along the sun's old road. We crossed over borders to get where we are, and it's all for you. It's all for you, it's all for you, it's all for you. I did it all for you, it's all for you, it's all for you, it's all for you. Nights without sleep. And it's all for you, it's all for you, it's all for you, it's all for you. I did it all for you, it's all for you, it's all for you, it's all for you.
trouxemos as varas nos ombros, tá? A gente vai pensar nessas varinhas pesadas. Meu Deus do céu. Aí tem uma subidinha, a gente buscou lá no meio do mato. Aí tem uma subidinha aqui assim, gente. Nossa senhora, aí quebrou mesmo. Aí o Lucas tá lá descascando a árvore, né? Que tem que tirar toda a casca dela pra poder colocar certinho aqui, ó. Vou mostrar de perto o que ele tá fazendo. Aí ele tá descascando, batendo com o machado, ela vai se soltando, ó. E vai sair inteira. Vai ficar bem lisinho, ó. Enquanto o Lucas fica lidando ali, eu vou aproveitar e vou passar um pano na casa da minha sogra, tá? Vou limpar ali pra ela deixar limpinho. Aí logo que eu terminar ali dentro, eu já vou ajudar o Lucas ali. E agora eu vou mostrar como que tá a casa da minha sogra, tá? Pra vocês. Que eu vou limpar só a parte ali da cozinha e da sala. Ai, gente, eu vou passar um paninho aqui no chão, vou arrumar o sofá, vou organizar ali também. Aí eu vou arrumar aqui a mesa também, passar um paninho bem passado aqui no chão. Fazer só o básico mesmo, tá? E vou gravar tudo pra vocês, então bora limpar a casa. Even if you try, you wouldn't understand it. Maybe something's missing inside of you. Just a bit of sugar to that horrid bitter. Maybe you taste different. Hold up, hold up, baby. I can sit beside you while you're going on about your simple life. Nothing left you thinking that maybe you're not different. Guess it never hit you. Our conversation takes two, paying it some interest from time to time. Inside all that greatness and all of your adventures, you're all alone. Hold up, baby. I can sit beside you while you're going on about your simple life. Nothing left you thinking that maybe you're not different. Every time that my mind slips, I just see my past life. Having
dreams in a dream. I wonder why I carried on with the things that made you lose your mind. There's no way I can undo what I've done. Can we be strangers again? Start fresh like a morning. What's so bad about that? So why won't you follow? Why won't you follow me home? I know I can't make you mine. Yes, I ran out of time. There's no hope for me. I fell down the bottom, so I fell down way deep. But if I can't have the real you, then let me make a 3D print. Saying that I'm better off alone. They don't know what it feels like, but I do. So you faded out while I watched it, damn obsessed with myself. Wanna hit the reverse on what's broken. Can we be strangers again? Start fresh like a morning. But what's so bad about that? So why won't you follow? Why won't you follow me home? I know I can't make you mine. Yes, I ran out of time. There's no hope for me. I fell down the bottom, so I fell down way deep. But if I can't have the real you, then let me make a 3D print. Shoot in the dark, so I miss my target. It's a time to move on, but I cannot. I shoot in the dark, so I try to figure out who I am. Not sure what I'm doing here. And the days don't work out the way I thought they would. And before you, there was no one who understood. Never found somewhere I fit in. Until I met you, I was feeling lost. But you're the one who can make it go away. All you have to do is look at me. Sometimes I can't breathe. But it feels like you're the one who saves me. When I try, but don't succeed. Yeah, it feels like you're the one who saves me. The one who saves me. Terminei de limpar a casa da minha sogra. Gente, eu não fiz o pesado da faxina, não. Que é arredar o sofá, limpar o sofá, limpar balcão, limpar a geladeira, tá? Eu só fiz assim, eu tirei da bagunça mesmo, tá? A gente só deu aquela organizada e passei um paninho no chão pra dar uma amenizada na bagunça que tava, tá? Gente, eu confesso pra vocês que eu tô morta de cansada. Tô com dor nas minhas costas. Eu queria ter feito uma faxina bem feitinha mesmo, derredado todas as coisas, tirado água, esfregado mesmo. Mas eu quebrei o rodo da minha sogra e quebrei a vassoura dela. Aí, gente, eu vou ter que comprar uma vassoura pra dar presente pra ela, gente. Eu quebrei. Quebrei a vassoura e o rodo. E assim, gente, eu meto a cara, gente. Eu gosto do que eu faço. Gosto muito. YouTube é o meu trabalho.
E eu gosto de gravar vídeo, amo gravar vídeo, sabe? É uma coisa que eu me identifiquei, assim. Quando eu comecei a gravar vídeo, eu falei, não, esse é o que eu mais gosto de fazer, sabe? E assim, gente, tem muita gente aí que não é foi só uma ou duas ou três, bastante gente que fala que eu sou preguiçosa. Desculpa. Que eu deveria arrumar um serviço. Gente, eu faço bico de faxina. Faço. Uma pessoa falar assim, ó, Nath, tem uma pessoa aqui, uma amiga minha que quer que faça faxina na casa dela. Quanto que tu cobra, tal, tal, tal. Eu vou, gente, eu vou, meta cara, eu vou mesmo. Não tenho vergonha, não tenho medo, não. Faço mesmo. E se eu for fazer um trabalho mais bruto, eu faço. Não tenho medo, não sou fresca, não, gente, sabe? Eu não sou fresca, entendeu? E eu meto a cara e faço. E claro, a gente sente preguiça. Uma vez ou outra a gente sente preguiça. A gente não é obrigada a se sentir ativa, disposta sempre e todos os dias. Não. Tem dias que a gente tá meio assim, preguiça, indisposta, a gente não quer fazer nada, a gente quer ficar deitada, sabe? Não quer fazer absolutamente nada. Tem dias que eu tô assim, gente. Tem dias que eu tô só pela misericórdia, que eu tô assim, que eu só me levanto pra tomar banho, pra cuidar da Lara, fazer alguma coisa pra comer e já volto pra cama de volta, entendeu? Mas eu tenho a mesma responsabilidade. Eu tenho que saber que também, se eu não gravar vídeo, se eu não trabalhar, não correr atrás das minhas coisas, eu não vou ter pra comprar fralda pra minha filha, eu não vou ter como comprar roupa pra ela, não vou ter como pra pagar minhas contas. Então, assim, gente, eu corro atrás das minhas coisas, sabe? Eu corro atrás dos meus sonhos, eu ainda vou conquistar muita coisa ainda pela frente. Eu acho muito engraçado é que tem gente que aponta o dedo, né, pra apontar os defeitos da gente, mas eles não veem os seus próprios defeitos, né? E isso é feio, sabe? Isso é muito feio, gente, muito, muito feio. Assim, eu corro de atrás das minhas coisas, sabe? Eu corro, corro mesmo. O que eu tiver aqui para fazer para dar uma vida melhor para minha filha, para comprar as coisas para ela, eu vou, gente. Eu não gosto de ficar pedindo nada para ninguém, tá? Eu sou uma pessoa assim. Minha mãe e meu pai me conhecem muito bem, eles sabem que eu sou uma pessoa que eu não peço nada para ninguém, gente. Não peço mesmo. Eu fico quietinha no meu canto, eu dou o meu jeito. Se eu ver que não tem jeito mesmo, aí eu corro para pedir ajuda, entendeu? Mas se não, não, gente. Eu sou assim, entendeu? Eu sempre dou jeito pra tudo. Sempre, sempre, sempre eu dei jeito pra tudo, né? Mas é isso, gente. Agora eu vou deixar meu celular carregando um pouquinho. Eu já volto aqui com vocês, que eu vou ter que buscar a Chibezinha na escola. E eu não vejo a hora de ficar pertinho dela, gente. Tô louca de saudade. Mas é isso, gente. Eu vou deixar o celular carregando aqui pra depois dar continuação ao vídeo. Chegamos em casa, a Lara tá aqui brincando. Dá oi, filha. Chibé. Dá oi. Oi, pessoal. Bom, gente, eu tenho umas coisinhas pra fazer aqui em casa. Vou gravar pra vocês, tá? E graças a Deus não vai ser preciso fazer janta, gente. Eu tô morta de cansada. Quem vai fazer a janta vai ser o Lucas. O Lucas já tá tomando banho pra ir no mercado. Aí ele vai fazer a jantinha. Eu só vou mesmo dar um banho na Lara, passar um pano aqui na casa. E vou descansar, gente. Que eu tô muito cansada. Tô assim, mortinha de cansada. E deixa eu mostrar pra vocês uma coisa. Não fosse o Lucas ter lavado esse tanto de roupa que acumulou durante o tempo de chuva. Uma semana, gente. Uma semana chovendo. Acumulou esse tanto de roupa. Ele lavou tudo pra mim ontem. Lavou tudinho. Passou na centrífuga, estendeu de noite. E amanheceu tudo sequinho, ó, gente. Tá tudo seco. Um monte de roupa seca aqui, ó. Tudo limpinho, graças a Deus.
Porque se ele não tivesse lavado pra mim, gente, nossa senhora, tava eu num desespero, né? Trabalhando lá fora, vindo pra casa, cuidando da casa, aí um monte de roupa pra lavar, nossa, eu ia entrar em desespero. Mas graças a Deus ele limpou pra mim, lavou tudo pra mim, lavou as roupas da Lara, lavou minhas roupas, lavou as roupas dele. Nossa, lavou tudo, gente. Aí eu fiquei só com a casa mesmo pra me organizar e arrumar. Mas agora eu vou parar de conversa aqui e já vou passar o pano aqui na casa, que eu quero dar um banho na Lara ainda. Deixei pra finalizar o vídeo agora, no dia seguinte, que eu não tinha condições de finalizar o vídeo no mesmo dia. Eu tava muito, muito, muito cansada mesmo. Tava com uma tosse alérgica horrível, gente, tá? E daí eu resolvi de finalizar agora com vocês. Espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Mostrei aí como que é a minha rotina. E eu cheguei mortinha em casa, gente. Eu tava assim que eu não podia nem comigo, nem com a Lara. Mas esse foi o vídeo, espero muito que vocês tenham gostado mesmo do fundo do meu coração. E até o próximo vídeo. Um grande beijo no fundo do coração de todos. E é isso aí, beijo, um queijo e até o próximo vídeo. Tchau!